Meus irmãos e irmãs, nesta manhã de domingo, dia do Senhor, nós celebramos o terceiro domingo do tempo da Páscoa. E neste tempo tão bonito, festivo, da ressurreição do Senhor, nós temos acompanhado a palavra de Deus, que tem nos apresentado as aparições de Jesus ressuscitado aos seus discípulos. Esta é já a terceira aparição do ressuscitado aos seus discípulos. Pois bem, prestemos bastante atenção aos detalhes deste evangelho que nós acabamos de ouvir. Em primeiro lugar, é preciso dizer que tudo acontece às margens do lago do mar de Tiberíades. É o mesmo mar da Galileia. É o mesmo mar. Um grande lago, na verdade. E todos se lembram que ali começou a missão de Jesus, chamando os seus discípulos ao seguimento. Eles deixaram redes, barcas, seguiram Jesus. Jesus fez deles pescadores de homens. Ora, agora, depois da ressurreição, uma vez mais, o Senhor Jesus Cristo se aproxima daqueles homens e renova, confirma o chamado. Perceberam que o evangelho terminou justamente com esta palavra incisiva de Jesus para Pedro: segue-me. Os discípulos vão pescar. Pedro diz: vou pescar. Os outros todos juntos: vamos também. Ao longo da noite, não conseguiram pescar nada. Vejam o detalhe do evangelho: já tinha amanhecido. Jesus estava na margem. Isso aqui não é à toa que o evangelho nos diz. O amanhecer faz referência ao dia, ao novo dia, o dia da ressurreição. E o fato de Jesus estar na margem faz referência à realidade da sua ressurreição. Ele vivo. Por que isto? No evangelho, o mar simboliza o mundo. O mundo com seus movimentos, com suas correntezas, com suas tribulações. O mundo, muitas vezes sujeito a ondas revoltas. O mar é o mundo. A margem é a meta que nós devemos atingir. É a outra vida, a eternidade. Atravessar o mar revolto para chegar à outra margem significa atravessar o mundo para chegar à outra vida, o céu, junto de Deus. Então Jesus está na margem. É o ressuscitado que venceu o mundo com suas tribulações e vivo chama os seus para esta eternidade feliz. Porque o que Jesus veio fazer entre nós foi isto: nos trazer vida e vida em plenitude. Vida já neste mundo, mas vida prometida para a eternidade. Uma vida definitiva Jesus nos veio trazer. Jesus na margem, no amanhecer de um novo dia, o ressuscitado, vitorioso da morte, olha para aqueles pescadores e diz: moços, vocês têm alguma coisa para comer? E eles dizem: não, não pescaram nada a noite toda. E então vem a ordem de Jesus: joguem a rede do lado direito do barco. E eles obedecem. E aí a surpresa da pesca milagrosa foi abundante, a quantidade de peixes que eles traziam naquelas redes, e as redes não se rompiam. Meus irmãos e irmãs, eu acabei de dizer que o mar é um mundo. Então eu devo dizer que esta rede lançada nas profundezas do mar do mundo simbolizam o evangelho anunciado no meio do mundo e que arrasta, atrai
para o Cristo tantas pessoas. Os peixes nas redes somos nós, pescados das profundezas do mundo para a luz de Cristo ressuscitado. Portanto, lançar as redes, pescar, faz referência ao trabalho da evangelização que a igreja deve realizar incansavelmente no meio do mundo. Devemos imaginar que aqueles apóstolos estavam já cansados, pescaram a noite toda sem pegar um peixe sequer, mas naquela manhã inusitada, embora cansados, insistem em trabalhar obedecendo à voz do Cristo. Lancem do lado direito e conseguem o êxito da pesca. O discípulo amado, ou seja, João, o mesmo autor do evangelho que nós acabamos de ouvir, é o que diz para Pedro: é o Senhor. E Pedro então se veste rapidamente, estava nu, se joga no mar para começar a puxar as barcas, não estavam longe da margem, aproximadamente 100 metros da margem, e então eles arrastam as redes que continham, diz o evangelho, 153 grandes peixes. Também aqui não é um detalhe, por acaso. Por que 153? O evangelho foi preciso nessa informação, não é? Se vocês fizerem as contas comigo, aqui é um pouquinho de matemática. 1 mais 2 mais 3 mais 4 mais 5 até 17, 153. Podem acreditar, eu fiz a conta antes de vir fazer a homilia. 153. Até 17, por quê? O número 17 faz referência à totalidade. 10 mais 7. Tanto o número 10 quanto o número 7 no evangelho simbolizam totalidade, perfeição. Quer dizer que 153 grandes peixes nas redes é o resultado da missão no meio do mundo. Missão que Pedro e os demais discípulos realizam. Missão que hoje a igreja deve realizar para trazer todos, sem exceção, homens e mulheres, para o encontro com Cristo. Eu já disse que o peixe somos nós. Os peixes somos nós. Nunca se esqueçam, Jesus, lá atrás, no primeiro contato com os discípulos, quando ele disse: farei de vocês pescadores de homens. Esses peixes somos nós. Meus irmãos e irmãs, eles chegam na margem e encontram Jesus já com a mesa pronta. Tinha brasa, peixe e pão. E aquele que pedira de comer, vocês têm alguma coisa para comer? Na verdade, é o que põe à mesa e diz: venham comer. Jesus, enquanto esteve entre nós, partiu o pão, sobretudo com os mais famintos. Ele mesmo é pão que se reparte, pão vivo que desceu do céu. No pão que se reparte, ele se dá a nós como alimento. Quem come este pão viverá eternamente. E este pão é a minha carne, o meu sangue. Na margem do lago de Tiberíades se dá o banquete da vida em Cristo. E este banquete de vida em Cristo é a Eucaristia. Um banquete que começa neste mundo. Nós estamos aqui em torno deste altar. Vamos daqui a pouco apresentar aqui sobre o altar o pão e o vinho que vão nos alimentar. Cristo vivo.
Aqui é uma mesa de peregrinos, nós somos peregrinos neste mundo, mas um dia nós vamos celebrar um banquete na eternidade junto de Deus. E este banquete que Jesus realizou à margem do lago já expressa o banquete eterno, o banquete definitivo, a festa eterna do céu. Sobre a brasa, peixe e pão. Não preciso dizer muito, o pão é Jesus. O peixe também pode ser comparado com Jesus. Uai, mas o senhor falou que o peixe somos nós, mas aquele peixe lá na margem é Jesus. Ah, é? Sim. Desde o princípio da igreja, os primeiros seguidores de Jesus simbolizaram Jesus com um peixe. Simbolizaram Jesus com um peixe. Quando, sobretudo, havia perseguição contra os cristãos, o símbolo do peixe se tornou um código secreto. Um se comunicava com o outro, às vezes até com o pé, fazendo no chão o formato de um peixe. Quando faziam este gesto com o pé, sabiam que eram irmãos cristãos, portanto podiam falar abertamente. O símbolo do peixe remete a Cristo. E os primeiros cristãos também pegaram o nome do peixe em grego, e com este nome eles fizeram aquilo que nós chamamos de, não vou assustar com o nome, eu explico já o que é, um acróstico. Todos nós já fizemos isso na escola. Pega o nome da mãe, Maria, escreve na vertical. Pega cada letra do nome e escreve ou uma frase ou uma outra palavra. Maria, mãe, amorosa, religiosa. Já fizeram isso alguma vez na vida? Já, todos nós fizemos um poeminha desse modo. É um acróstico. Lá nos inícios da igreja, pegaram o nome do peixe em grego, ictis, e traduziram o nome ictis, peixe, como sendo Jesus Cristo, Filho de Deus Salvador. Jesus Christos, Iuios, Teu Soter. Jesus Cristo, Filho de Deus Salvador, com cada letra do nome peixe. Peixe remete ao Cristo. O peixe nunca fecha o olho. É aquele que está vivo eternamente. Por isso é símbolo de Cristo. E a gente vai encontrar às vezes na igreja, né, em alguns lugares, o símbolo do peixe, às vezes com uma cruz. Saibam, o símbolo é Cristo. Lá sobre a brasa, pão e peixe, a brasa remete ao fogo do amor. Cristo incendeia o nosso coração e nos alimenta com Ele mesmo. Ele é nosso alimento. Terminando essa nossa meditação, o diálogo entre Jesus e Pedro. Tu me amas? 3 vezes. Na terceira vez, Pedro ficou triste. Tu me amas? Cuida, apascenta as minhas ovelhas. Pedro negara Jesus 3 vezes. E agora ele é chamado a renovar o seu amor por Cristo 3 vezes. E Jesus espera que este amor seja verdadeiro, sincero. Por isso, logo em seguida, ele diz, alertando Pedro: Pedro, quando você era jovem, você mesmo se cingia e ia para onde queria. Mas quando você for velho, outros vão te cingir e te levar para onde você não quer ir. Que é isto? Está dizendo, outros vão te amarrar e te arrastar
preso para onde você não quer ir, ou seja, para o martírio. E Pedro não derramou o sangue exatamente como Cristo? Sim. Crucificado, inclusive, só que de cabeça para baixo. Já Jesus é de entrega total. É um amor que vai até o derramamento do sangue. Esteja preparado e forte, porque o martírio virá. E Pedro foi fiel até o fim. Peçamos então a Jesus hoje a alegria de poder viver unido a Ele, unidos a Ele. A alegria de nos alimentarmos dEle, pão vivo e verdadeiro, descido do céu. A alegria de, após peregrinarmos neste mundo, chegarmos à eternidade feliz, ao céu prometido para nós. E a alegria de amarmos Jesus com todas as nossas forças. Ninguém vai embora daqui hoje da igreja sem ter imaginado uma coisa. Imagine você no lugar de Pedro. E Jesus olhando para você e perguntando: você me ama? Coragem. Amemos o Senhor com todas as nossas forças. Vale a pena. Pode doer. E Ele não negou isso. Não escondeu isso de nós. Segui-lo é um sacrifício. Passo a passo com Ele dói. Porque o amor dói. O amor verdadeiro dói. Pai e mãe sabem que isso é verdade. Porque amor de pai e de mãe é verdadeiro. E sabem como dói. É um amor temperado com um pouquinho de dor. Mas não é uma dor em vão. É uma dor porque, justamente, existe amor. Quem segue Jesus sabe, este amor vai doer um pouco. Ou muito, não sabemos. Mas vamos até o fim, porque vale a pena. Vamos até a margem. Vamos com Ele na vitória da vida sobre a morte. Deus nos abençoe. Jesus seja a grande causa da nossa alegria. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Seja louvado.